Olá, meus amigos da TV Impacto, Lorena Morena na Rota do Crime. Manhã de segunda-feira, vamos às informações. Você que está ligado, que acompanha a página do jornal O Impacto. Vamos ver o que aconteceu aqui na Delegacia de Polícia Civil. Quem foi preso de ontem para hoje, este final de semana foi movimentado. Olha só, nós temos um preso aqui, gente. Olha a situação, o rapaz entrou da igreja para espancar, para tentar matar a própria companheira. Ele já tem passagem pela polícia, é esse cara que eu vou mostrar agora aí para você ir acompanhando. É o senhor Inácio Edmar Gil de Souza, gente. Ele já é homicida, viu? Já responde aí pelo crime de homicídio. E ontem à noite ele entrou na igreja atrás da sua companheira, super mega embriagado. Como sempre, né? Eles tentam aí agredir e matar as pessoas quando eles já estão cheios do álcool, né? Olha só, esse aí, olha, foi o que entrou na igreja ontem embriagado, de posse de um estilete, querendo matar a companheira, e veio para cá, olha, para a Delegacia de Polícia Civil. Agora pela parte da manhã, ele já está sendo encaminhado para o complexo penitenciário. É o senhor Inácio Edmar Gil de Souza. Ele já responde pelo crime de homicídio. Talvez ele queria fazer já o segundo, né? Segundo homicídio. Então tá aí, olha, se encrencou, super embriagado, cheio do álcool, e agora foi parar na cadeia. É, minha gente, esse negócio de violência doméstica é um caso muito sério. Olha só, tem também um registro, uma senhora fazendo um registro aqui na Delegacia de Polícia Civil. Ela que também está passando por esta situação bem complicada, veio aqui denunciar o companheiro, o ex-companheiro, né? Ela que viveu 7 anos com ele, para falar um pouquinho com a gente sobre essa situação. Ela que fica muito emocionada e não aguenta mais viver sendo agredida, espancada pelo companheiro, veio pedir ajuda nesta manhã de segunda-feira aqui na Delegacia de Polícia Civil. Nós vamos conversar com ela, dona Maria Clenira. Ela, essa situação, esse fato todo acontecia lá no bairro Área Verde, até que ela resolveu ir embora de casa e veio pedir ajuda aqui na delegacia. Vamos acompanhar o que ela tem a dizer aí. Olha só, gente, mais um caso de violência doméstica. Ela veio buscar aqui ajuda, né, na Polícia Civil, aqui na delegacia, né? Qual o seu nome, meu bem? Maria Clenira Rodrigues. Conta pra gente a situação que você vivia com o seu ex-companheiro. Ah, minha vida era uma vida de inferno que eu vivia com ele. Tempo ameaçado, o tempo todo, sendo violentada, machucada e agredida. E aí eu não aguentei mais, eu queria sair da casa, não conseguia, ele não queria sair também, eu fui obrigada a sair da casa, desocupar a casa, minha casa, ele ficou lá, ele não quer sair. E agora eu fui embora, daqui saí de casa, e agora eu tomo uma providência, quero que alguém da polícia tome uma providência, porque ele vai, onde ele souber onde eu estou, ele vai atrás de mim, quer ameaçar me matar, se vai chegar quando me matar, ele fala. E ele não quer que eu fique com ninguém, não quer que converse com ninguém, fica ameaçando a minha família também, que mora perto de mim, e eu quero tomar uma providência. Quanto tempo você viveu com ele? 7 anos de idade. Já tem outros processos também, que ele está respondendo. Ele sempre foi agressivo com você? Sempre agressivo, sendo bêbado ou bom, continua sendo agressivo. Você buscou ajuda a primeira vez aqui? Já, várias vezes, já tem processo, tem denúncia na delegacia sobre ele. E ele nunca foi preso? Nunca foi preso, e continua aprontando. E aí você saiu e deixou ele lá na casa? Deixei ele lá, eu queria lá porque eu tenho documento da minha filha lá, que eu tenho que buscar lá. E hoje você sente medo, né? Com relação a... Tem a sua filha também, né? Tem minha filha e minha eu sei que ele tem medo de polícia, tem medo de preso, ele fala. E nem de morrer também. Ele tem medo, mas não quer mudar, né? Não quer mudar. Eu quero tomar providência. Você pede ajuda. Peço ajuda, né? Que alguém faça. Você não quer mais viver essa vida, né? Eu não quero viver mais, já cansei já. Muito bem. Cansei demais já. Tá certo. Isso mesmo. Então aí a polícia vai atrás, né? Deste companheiro, ex-companheiro aí, que não sabe agradar, não sabe amar a sua esposa, só sabia bater e espancar, e hoje mora na residência e ela teve que sair. Olha a situação, bem complicada. A polícia está atrás dele. É o Jones dos Santos Almeida. Esse rapaz aí, logo em breve, estará preso. Nós fazemos questão de mostrar a cara dele para vocês aí ir acompanhando. E olha só, a polícia também conseguiu prender neste final de semana. Os investigadores ali receberam uma denúncia. O Gemac e o Lameira
foram verificar esta ocorrência. Era uma denúncia ali no bairro do Maracanã, onde uma senhora estaria sendo espancada pelo companheiro. Mas ao chegar ao local, olha só, encontraram muita droga, gente. Foi encontrado aí de posse deste rapaz, que você já acompanha aí na tela do seu celular, do seu notebook. É o Wagner Soares de Carvalho. Ele é conhecido pela alcunha de Love, que de Love não tem nada, né? Estava batendo, espancando a companheira e foi preso aí pelos dois crimes, Lei Maria da Penha e tráfico de drogas. Esse rapaz aí estaria com 48 papelotes de cocaína. Olha só aí as imagens, essa é a imagem que estaria ali na casa do rapaz, 48 papelotes, fora, né, o material que estaria sendo utilizado para as embalagens dos entorpecentes. Investigador Lameiro e o GEMAC da Polícia Civil fizeram a prisão em flagrante desse rapaz. Olha só, quem vai falar um pouquinho sobre a prisão deste elemento é o delegado José Castro. Vamos ouvir o que ele tem a dizer aí. Hoje, durante as atividades do plantão, nós obtivemos a informação de que havia um elemento que estava na prática do crime de violência doméstica, né, precisamente em flagrante delito em razão de ter agredido fisicamente sua esposa, e que o mesmo também era traficante de drogas e que teria drogas guardadas em sua residência. A equipe de investigadores, formada pelo investigador GEMAC e Hélio Chaves, foram até o local e constataram que de fato havia violência doméstica. A vítima autorizou a entrada da polícia em sua residência, onde foi encontrada também a droga que estava sendo guardada para o comércio ilegal. Em razão disso, os policiais civis deram voz de prisão ao indiciado, o qual foi conduzido até esta delegacia para os procedimentos cabíveis. Foram encontrados 48 invólucros de plástico envolvendo droga que possivelmente é cocaína. Foi feito também um levantamento acerca de outras passagens do mesmo e foi constatado que ele é evadido da FASEPA. Ele estava cumprindo o regime de semi-internação, né, o semi-aberto da FASEPA, e ali acabou se evadindo, abandonando o programa de reinserção da FASEPA, motivo pelo qual a prisão dele também será comunicada à vara da infância, onde ele responde alguns procedimentos ainda do tempo que ele era adolescente. E olha só essa situação inusitada. A PRF apreende uma boa quantidade de peixes ornamentais, minha gente. Estão todos aqui na Delegacia de Polícia Civil, aguardando a SEMA agora pela parte da manhã para a retirada deles. Olha só, todos neste saco aí são peixes ornamentais. Estaria de posse desse rapaz aí, o Cleidinaldo Carlos Gomes, né? Ele estaria aí transportando esses peixes, que teria com certeza aí um rumo, né, para ser levado. E pela Polícia Rodoviária Federal fazer aí a fiscalização, foi encontrado com esse rapaz. Foi autuado aí uma fiança, né? E os peixes estão aqui, estão sendo, agora pela parte da manhã, serão levados pela SEMA, né? Vamos acompanhar um pouquinho, que a SEMA chega aqui ao local. E nós vamos falar também com um agente da SEMA, é o fiscal ambiental Cláudio Santarém, vai falar um pouquinho com a equipe de reportagem, e o delegado também, Germano do Valles, vai falar pra gente sobre esta apreensão. Então vamos acompanhar aí, olha só, essa boa quantidade de peixes ornamentais que estaria sendo levado de forma irregular. Vamos acompanhar aí. A Polícia Civil verificar a origem desses animais, espécies, e fazer um enquadramento legal, né? Nós não sabemos ainda informações detalhadas, mas esse tipo de situação, transporte desses animais precisa ter comprovação do centro de órgão ambiental competente. E é proibido, né? É proibido, proibido. Sem autorização do órgão ambiental é proibido. Se for fora do estado, né, órgão federal ou estadual. O elemento, todo esse peixe, ele acabou sendo encontrado pelo pessoal da Polícia Rodoviária Federal. O elemento foi transferido para a delegacia e agora o procedimento é com você. Multa? Exatamente. Nós vamos fazer a abertura do procedimento administrativo, qualificação do possível infrator para tomar as medidas da parte. Será mandado para onde? Nós vamos fazer um levantamento com instituições que têm competência técnica para verificar, analisar a situação deles, e que possam ter um espaço adequado para que eles possam ser, para verificar a destinação futura deles. Muito obrigado.
foi trazida uma fiscalização da Polícia Rodoviária Estadual e esse nacional vinha trafegando com esses peixes ornamentais, né? E foi pedido a documentação, diferente ele não tinha, tá? Aí foi apresentado aqui, infringindo aí o artigo de lei contra a fauna fora, lei ambiental, e foi autuado em flagrante pelo delegado Eduardo Simão, né? E foi arbitrado fiança e após o pagamento foi posto em liberdade. Os peixes foram apreendidos, né? E agora, pela parte da manhã, estamos encaminhados aqui, a equipe da SEMA, o municipal já se encontra aqui e vai levar esses animais aí, os peixinhos, para que sejam avaliados e posteriormente aí dar o destino aí à soltura. Então é isso, Lorena Morena na Rota do Crime vai ficando por aqui. Curta, comente, compartilhe. Muito obrigada e até a próxima.